Povo lindo de Cristo, bom dia, é bom dia aqui agora, ó. O dia acordou agora, gente. Eu resolvi sentar aqui na varanda, ó, para ter aqui um bate-papo aqui com vocês antes de ir ali fazer um café da manhã. É, o dia hoje, o presente que Deus nos proporcionou, tão especial, gente. Nossa, que clima gostoso, viu? Que clima gostoso você amanhecer assim, tudo fresquinho. É molhada a terra, que já está chovendo aqui. A gente fica encantada, né, com tantas maravilhas que Deus proporciona para a gente. Mesmo nós não merecemos, gente, porque nós não somos merecedores, né? É, nós somos tão falhos, nós somos tão, assim, infiel. E Deus, ele permanece fiel. Você vê que cada estação, Deus trabalha da mesma maneira de todos os anos. Você vê que ele não muda nada. Nós que falhamos. Nós, as pessoas, o ser humano que destrói a natureza. Você vê aí esses acontecimentos aí do clima, né? Como está no mundo. É muita queimação, muito desastre. Mas isso são consequências do próprio ser humano. Mas Deus, ele continua sendo fiel e fazendo o seu papel diariamente, perfeitamente. Nós que somos infiéis. E nesta manhã desse dia, gente, eu vim aqui trazer para vocês uma palavra, uma reflexão, aqui um salmo abençoado, e eu espero que você goste. E ao mesmo tempo eu quero agradecer a cada um de vocês que estão aí do outro lado acompanhando o nosso trabalho, o nosso simples conteúdo. Obrigada por você permitir eu estar, né, o nosso canal estar aí no seu celular, no seu computador, enfim, no seu estabelecimento, na sua casa. E obrigada por estar aí compartilhando e principalmente deixando aí os comentários, o seu like. E você, você mesmo que ainda não é inscrito no canal, se inscreve aí para estar nos ajudando, nos apoiando. Não custa nada, tá? Você está aí, ó, dando aquela força aí pra gente. É grátis, super grátis, tá bom? E antes de nós começarmos, damos continuidade aqui a este conteúdo, gente. E antes de fazer o nosso café, medita aí juntamente comigo em uma palavra que eu vou trazer aqui para vocês, ok? E aqui em Salmo 108, eu quero deixar aqui uma meditação de uma palavra, uns três versículos aqui para a tua e a minha meditação, que diz assim, ó. Preparado está o meu coração, ó Deus. Cantarei e salmodiarei com toda a minha alma. Despertai, saltério e harpa, eu despertarei ao romper da alva. Louvar-te-ei entre os povos, Senhor. E a ti cantarei salmos entre as nações, porque a tua benignidade se eleva acima dos céus e a tua verdade ultrapassa as mais altas nuvens. Esta é a palavra que eu quero deixar aqui para a tua meditação. A misericórdia de Deus, ela ultrapassa além das nuvens. Que palavra maravilhosa, né? Que palavra abençoada. Então, em todo tempo, gente, vamos louvar, vamos exaltar, vamos glorificar e vamos ser grato a Deus por tudo. Amém? Amém, Jujux? Você diz amém? E é isso aí, gente. Eu vou ali fazer um serviço ali, conto ali com vocês. Com carinho, com apoio, fica aí até o final, que tem uma coisa maravilhosa, uma programação aqui muito especial para estar aqui compartilhando com vocês esse conteúdo exclusivamente para vocês. Tu viniste ao mundo como hombre, deixando tu casa em el cielo. Tu viniste com justiça, con amor y perdón. Me enseñaste tu palabra, me enseñaste tu camino, me dijiste que mi destino eres tú, Jesús Cristo. Muchas gracias, Señor, por dar tu vida por mí. Muchas gracias, Señor, por dar todo sin condición.
muchas gracias, Señor, por dar tu vida por mí. Muchas gracias, Señor, por dar todo sin condición. Y yo te canto, yo te alabo en esta música con todo mi corazón. Me faltan palabras para decir que eres tú mi amor fiel. Yo te Olha só, olha, olha. Eita, bom demais. Pensa, gente, que crepioca que ficou só o ouro, viu? Então, gente, dispensa aquele bolo, dispensa aquele pãozinho de manhã. Nada contra, eu também amo aquele pãozinho com manteiga de manhã, mas se você puder dispensar e fazer sua crepioca com o ingrediente que você tiver na sua casa aí, ó, acompanhada com ele, com o pretinho, é tudo de bom, gente. Então, vale a pena a gente investir para nós termos uma qualidade de vida, né? Boa, saudável. E isso é tudo de bom. Então eu aconselho aí, essa crepioca ficou show de bola. Muito saborosa e gostosa. E este foi meu café, gente. Alguns centímetros depois. Olha eu aqui. Olha eu aqui de novo, gente. Pensa que crepioca, viu? Que crepioca. A bicha tava gostosa. Vou sentir fome lá para 2, 3 horas da tarde. Gente, eu uso óculos, mas não gosto de óculos. Estou tomando aqui, ó, mais um pretinho. Então, gente, nesse conteúdo aqui eu ia mostrar aqui para vocês, ó, ia não, estou mostrando aqui para vocês, ó, esses pallets, né? É o pallets que diz que o meu bem, né, o dono do canal, meu esposo, ele colocou aqui, ó. Eu falei pra ele que eu queria um jardim, uma hortazinha. E aqui ele colocou, o que eu iria mostrar aqui pra vocês hoje, gente, que eu iria fazer um serviço nesses pallets. Mas o que é que acontece? Olha o tempo como está. Então eu vou deixar, né, deixar pra outro dia, pra uma outra oportunidade, estar aqui mostrando pra vocês o que eu iria fazer aqui nesses pallets. É, ficou bonito, mas precisa de ajeitar para ficar melhor. E ali está o meu jardim. E a cada dia estou assim, né, investindo, colocando uma plantinha. E já tem ali já um canteirinho, ó. Eu não sei se está dando para ver aqui legal. Já tem ali, gente, cheiro verde, já tem cebolinha. E dentro dele ali tem esse pé aqui de manga, né, esse pé de manga enxertado, como vocês... Né, algumas pessoas aí já sabem, ele tá carregado, esse pé de manga aqui enxertado, tá carregado. E a minha hortinha ali, eu não gostei muito dela não, pelo espaço que eu tenho aqui da chácara, era para essa horta ser maior, mas já que tá feito, fazer o quê? Aí escondeu ali, ficou escondido o meu pneuzinho que eu fiz com tanto carinho, pintei, aí ficou escondido, mas fazer o quê, né? Quando a gente não sabe, a gente tem que aceitar. E é isso aí, gente. Essa parte aqui vai ser de um jardim, né? Uma partezinha assim que eu quero que ele separe aqui exclusivamente para eu fazer um jardim, plantar mais algumas coisas. E esse episódio aqui do que eu iria fazer vai ficar para o próximo conteúdo. Aí aqui agradecendo a cada um de vocês pelo apoio, pelo carinho. Muito obrigada por vocês terem chegado até aqui, ter acompanhado o meu dia, o meu café da manhã. Faça essa crepioca, gente. Muito boa, viu? Até agora eu estou... Nossa! Maravilhada com aquela tapioca. E agradecendo aqui, finalizando, agradecendo a cada um de vocês aí
pelo apoio, pelo carinho, tá? E obrigada mais uma vez por tudo. Muito obrigada mesmo. E até o próximo vídeo, se assim Papai do Céu nos permite. Um beijo para cada um de vocês, gente. Fui! Ela tá gestante, gente. Acredita? Está gestante. Gestante. Eu falei para ela ficar dentro de casa, se comportar, pois pulou o muro e tá aí, ó, o resultado. Tá toda triste e sentimental, porque está aí, ó, cheia de filhote na barriga e não sabe onde é que tá o pai. E eu já falei para ela, ração tá cara, muito caro ração. Agora não adianta chorar o leite derramado, né, Jujux? Tanto que eu te falei, rapaz. Fica dentro de casa. Não vai atrás de gatinho que não quer compromisso sério contigo. Tá aí, ó. Te engravidou. Você tá aí na solidão, triste. O tempo todinho assim, gente. Jujux, Jujux.